O primo de Elias. E os parentes de José de Bahia. Mara, né? Mara. A irmã de Zé de Vaildes, Lourdes, muito obrigado pela presença. Tia Geralda, Reinaldinho também com a família, muito obrigado pela presença. E agora, mão é na obra, né, gente? Vamos comer. Tem mais alguém queira falar?